Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Fabrício Santos 2T. E hoje estamos aqui no sítio, galera. Eu tô nessa jaqueira aqui, pé de jaqueira enorme. Eu não vou dizer para vocês que é centenária, mas acredito que é, porque mesmo antes do meu avô comprar esse terreno, essa jaqueira já existia. Olha só a localização onde ela fica. Lugar mais bonito da região, galera. Aqui, tá vendo? E fica no sítio da gente, que tá muito claro o sol, né? E fica no terreno aqui da gente, né? Do meu avô. Então eu tô aqui para contar um pouquinho da história para vocês. Eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês direitinho. Pronto, olha, agora dá para ver direitinho onde a gente tá vendo? A casa do meu irmão fica ali, entendeu? E aqui, galera, esse lugar aqui, meu pai já plantou aqui, nesse lugar aqui que você tá vendo limpo. Aqui era tudo roça do meu pai. Aqui, meu irmão tá aqui, aí, passando veneno nas batatas. E aqui é uma parte que ele planta, mas meu pai, né? Aqui, mas tá arrendado. Aqui tá plantado amendoim, toda essa terra aqui, tá novinho. E essa jaqueira aqui, a gente até brincava quando era criança aqui. Comer muita jaca aqui. Esse pé de bananeira é aquelas banana pão, né, Fred? Ainda, né? Não. Essa aqui não é mais, não? Rapaz, será, bicho? Normal. Porque tinha uns pés de bananeira pão aqui, que eram umas bananas bem largas, assim, bem grossas mesmo. Que aí fritava, né, pra comer. E aí, tá aqui, ó. Todo mundo cresceu, papapá. Tá abandonado, né? Tá aí. É tanto que eu digo que ela é centenária. Veja a grossura da jaqueira. Vamos entrar aqui embaixo. Vocês verem. O vento aqui é forte, galera. Aqui é assim, meio dia pra tarde. Eu tô de bota, tá vendo? Porque pode ter cobra também, né? Então, galera, ó. Você vê que é tão antiga que os galhos chegam a tocar no chão, né? E isso em todo sentido dela. Olha só a grossura desse tronco, galera. Olha só a grossura desse tronco. Vou chegar perto aqui, tocar pra vocês verem a grossura desse tronco. Olha pra aqui. Ó. E ela não tem um, é dois. Entendeu? Olha a grossura, olha. Olha só, tô tocando ela pra você ver o quanto é enorme. Né? Ó. Ela é alcada por dentro. Eita. Alcada por dentro, que dá pra ver o outro lado lá. E tão velha que tá. E aí, galera, a história dessa pé de jaqueira aqui é que quando eu era recém-nascido, aqui eu vou mostrar pra você que ela tá alcada. Tá oca, tá vendo? Ainda tão velha. Não sei nem como é que tá segurando, mas é porque é muito grossa, né? Aí segura o peso. Mas não vai durar mais tantos anos, não, eu acho. Se ela tá alcada assim, ela vai apodrecendo depois. Como ela é alta. Depois, nem jaca. Ah, tem. Tem uma jaquinha ali. É? Tem jaca ainda. A história é o seguinte: aqui do lado dela. Vou sair aqui pra vocês verem. Aqui do lado dela tinha uma área de capim. De moer pra ração. De gado, né? Essa parte toda aqui. Que tá irrigando. Essa parte toda aqui que você está vendo, até lá, perto daquela jaqueira lá, que lá é jaqueira, até lá era tudo capim, desse lugar que eu tô aqui pra cima, até a cerquinha ali. Quando eu era recém-nascido, a gente morava ali, tá vendo aquela pé de árvore ali? Tinha uma casa ali, foi onde eu nasci. E ali, quando eu tava recém-nascido, minha mãe e meu pai, de noite, eles olharam pra cá, pra esse capim, e tava pegando fogo. Tava tudo pegando fogo aqui, aquela labaredona de fogo. E meu pai dizendo, nossa, perdemos os capim do verão pra dar as vacas todas. E aí, quando... Aí meu pai disse, eu vou ter que ir lá pra ver. Aí quando ele vinha subindo de lá pra cá, ele lembrou que aqui antigamente... Naquela jaqueira ali era um cemitério, entendeu?
Bem, isso há, sei lá, mais de 100 anos. Era um cemitério, ainda tem tijolinho lá e eu vou filmar para vocês esses tijolinhos que ainda hoje existe lá desse cemitério, que era feito naqueles tijolinhos de alvenaria, né? Naqueles blocos de barro, entendeu? Não daqueles furados, não, daqueles bloquinhos mesmo. E aí, meu pai, quando lembrou que ali tinha sido cemitério, ele ficou com medo e voltou para trás. Aí disse assim para minha mãe: rapaz, eu não vou lá não. Não vou não, porque ali já foi cemitério. Talvez é uma visão que a gente tá tendo. E aí, galera, que lindo, né? Existe lugar mais bonito do que esse? Né? E a gente às vezes vai pro outro lado do Brasil para ver um lugar bonito, sendo que a gente mora num lugar tão lindo, né? E aí meu pai voltou para casa. Quando foi no outro dia bem cedinho, que ele olha mais minha mãe para cá, os capim tá tudo verdinho. Mas nessa mesma noite que ele tava vendo, pegando fogo aqui, nesse lugar aqui, ó, nessa serra, eles não tinha luz elétrica nem nada. Aí eles olharam para cá, para essa torre cá, para essa serra, e viram duas bolas de fogo se batendo, bem grande, que o pessoal chamava de luzerna aqui, né? É a lenda. E no outro dia tava verdinho o capim. E essa foi a lenda dessa jaqueira aqui, né? Do lado dela, né, se queimou os capim. Na realidade não era real. E tem muitas lendas dessa aqui no nosso sítio. Depois eu vou mostrar para vocês. Vou contar mais para vocês depois, passo a passo, beleza? Meu irmão tá aí, ó, trabalhador, passando veneno. No sol quente aí, de uns 30 e poucos graus aí na cabeça. E a gente tá aqui esperando ele para nós ir buscar o nosso Gol, que já está pronto, nosso carrinho. Aí agora eu vou explicar depois para vocês o que foi que aconteceu em outro vídeo, certo? Com o nosso carro. Mas aqui, galera, nosso sítio é daqueles postes ali que você vê ali embaixo. Ali outro. E ali, essas bananeiras aqui também é nossa. Vai até abaixo aqui. E vem subindo aqui, pega essas jaqueiras aí. Desce aqui. E lá do outro lado também. Da estrada, né? É grande, galera. Só que é do meu avô e de minha avó, né? A gente aqui não tem. Não é dono, né? Só é neto. A gente espera que um dia, né, meu pai pegue alguma parte de herança e ceda pra gente aí um pedacinho, né, pra cada um, né? E aí sim, aí vou fazer a nossa casinha no lugar onde eu gosto, que é no nosso sítio aqui. Eu gosto desse lugar. E a gente foi criado aqui, né, galera? Desde criancinha nós moramos aqui, ali naquele lugar, moramos ali onde meu irmão mora. Meu irmão até hoje mora ali. Então, pra mim é um lugar que assim que eu quero descansar, né? Eu posso ter comércio e tudo em outro lugar, mas o lugar onde eu quero descansar é ali. É? E tá aí, ó. Que lugar maravilhoso, tá vendo? Então é isso aí, galera. Eu vou pedir um like aqui pra vocês. Deixe seu like aí pra ajudar nosso canal a crescer, para vocês continuarem recebendo vídeos assim como esse, que aqui não falta não, fala a verdade, conteúdo para de roça, de animal, cavalgada, essas coisas, passeio de moto, né? Não falta vídeo. É porque assim, a gente tá passando por um momento muito complicado de adaptação ao lugar. Mas de adaptação como? Se eu fui criado aqui? Não, a gente não, a gente é daqui do sítio. Mas a gente tá morando em outro lugar, com outras pessoas também. É aqui pertinho, mas tudo tem que ter uma adaptação, né, galera? Gosto dos vizinhos, mas a gente ainda tá acostumando com a rotina, que a gente transforma, não tá dando desse jeito. Bem, vamos mudar a rotina, vamos fazer diferente. E a gente tá fazendo assim para as coisas melhorar, certo? Aí quando a gente tá com a cabeça mais tranquila, mais limpa, dá aí vontade de gravar, de deixar registrado tudo certinho para vocês, beleza? Então peço like aí para vocês. Se inscreva no canal se você não for inscrito, né? Que tem muita gente
que assiste, mas não é inscrito, vem pelo título do vídeo. Mas eu peço aqui a vocês que deixe seu like aí para fortalecer, para a gente poder crescer junto nesse canal, beleza? Logo logo tem aí o próximo vídeo explicando o que aconteceu com o nosso carro. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Valeu!